acabou indo pra ele, a porteira abriu a cancela, foi lá, tá na crina, já rodou lá dentro, foi tudo, irmão. Cadê o grito da galera pela ilha? Olha o portão, mandou pra fora, vem no carimbó. Cadê o grito da galera? Ai, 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 passou, Fernando, radiador ligado. E o portão mandou pra fora, vai nele, Fernandão. É o troféu, vamos embora, vai se foi grande palma. Vamos embora, já atualizou. Foi embora, vai, ai, ai. Onde é que nós... Diogo Andrade aí, Diogo Fernando da Nova Lima, vai chamar na parede. Ei, aparece lá, não. Tropa, tropa, MC, cabelo portão, mandou pra fora, vai. Cadê ele? Vai ter que pular. Galera, grita com ele.